Atenção, gamer! Você está cansado de jogar seus jogos favoritos em configurações baixas? De ter que levar seu PC de mesa para todo lugar? Então, você precisa de um notebook gamer. Um notebook gamer é a solução perfeita para quem quer jogar os últimos lançamentos com o máximo de desempenho e sem perder a portabilidade. Com um notebook gamer, você pode jogar os jogos mais recentes em configurações altas ou ultra. Ter uma experiência de jogo fluida e sem travamentos. Levar seu notebook para qualquer lugar. Mas, com tantas opções no mercado, como escolher o notebook gamer certo? Para te ajudar, deixei aqui abaixo do vídeo alguns links com todos os notebooks em promoção e frete grátis. Os três melhores e mais baratos notebooks para jogos de 2024. Os notebooks games são cada vez mais populares, pois oferecem uma maneira conveniente de jogar os últimos lançamentos sem precisar de um PC de mesa. No entanto, os notebooks games costumam ser caros, o que pode ser um obstáculo para alguns jogadores. Felizmente, existem algumas opções de notebooks games acessíveis que oferecem um bom desempenho e recursos. Aqui estão os três melhores e mais baratos notebooks para jogos de 2024. 1. Lenovo IdeaPad Gaming 3. O Lenovo IdeaPad Gaming 3 é uma ótima opção para jogadores que buscam um notebook com bom desempenho e preço acessível. Ele vem equipado com um processador AMD Ryzen 5 5600H, uma placa de vídeo NVIDIA GeForce RTX 3050 de 4 GB e 8 GB de RAM. Essa configuração é suficiente para rodar a maioria dos jogos atuais em configurações médias a altas. Outros benefícios do Lenovo IdeaPad Gaming 3 incluem uma tela de 15,6 polegadas com resolução Full HD, um teclado retroiluminado e um sistema de resfriamento eficiente. Preço, a partir de R$ 4.500. 2. Acer Nitro 5. Deixe um like no vídeo e inscreva-se no nosso canal. O Acer Nitro 5 é outra ótima opção de notebook gamer acessível. Ele vem equipado com um processador Intel Core i5 12500H, uma placa de vídeo NVIDIA GeForce RTX 3050 de 4 GB e 8 GB de RAM. Essa configuração é semelhante à do Lenovo IdeaPad Gaming 3, e oferece um desempenho similar. Outros benefícios do Acer Nitro 5 incluem uma tela de 15,6 polegadas com resolução Full HD, um teclado retroiluminado e um sistema de resfriamento eficiente. Preço, a partir de R$ 4.200. Lembrando que pelos links que deixei aqui abaixo você pode comprar cada um deles por um preço mais barato e frete grátis dependendo da sua região. 3. Dell G15. O Dell G15 é uma opção um pouco mais cara que as duas anteriores, mas ainda é uma boa escolha para jogadores que buscam um notebook com bom desempenho e recursos. Ele vem equipado com um processador AMD Ryzen 7 5800H, uma placa de vídeo NVIDIA GeForce RTX 3060 de 6 GB e 16 GB de RAM. Essa configuração é suficiente para rodar a maioria dos jogos atuais em configurações altas ou ultra. Outros benefícios do Dell G15 incluem uma tela de 15,6 polegadas com resolução Full HD, um teclado retroiluminado e um sistema de resfriamento eficiente. Preço, a partir de R$ 5.500. Por que vale a pena ter um notebook gamer acessível? Os notebooks games acessíveis oferecem uma série de benefícios, incluindo conveniência. Os notebooks são mais portáteis do que os PCs de mesa, o que significa que você pode levá-los com você para qualquer lugar. Preços mais baixos. Os notebooks games acessíveis são uma maneira de economizar dinheiro em comparação com os notebooks games mais caros. Recursos suficientes. Os notebooks games acessíveis oferecem recursos suficientes para rodar a maioria dos jogos atuais. Se você está procurando um notebook gamer acessível que ofereça um bom desempenho e recursos, uma das opções acima é uma boa escolha. E não se esqueça que aqui abaixo você vai ter descontos em qualquer um deles. Bom, espero te ajudar. Curta esse vídeo e se inscreva no nosso canal. A sua curtida é muito importante para nós. Te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.